Então, 4640, suba para nível de voo 070, altitude de segurança no setor, aguarde vetores para aproximação em Rio Preto. A gente vai subir para 070, TAM 4640. TAM 4640, o senhor vai ter condições de prosseguir para o procedimento RNP ou solicita vetores para ingresso no tráfego visual de Rio Preto? A gente vai aproar o Cerro Romeo 371. E caso tenha novamente uma falha no GPS, volta a informar o TAM 4640. Sim, o TAM 4640 vai manter a minha escuta até o início do procedimento em Rio Preto, ok? Suba para o nível de voo 070 e confirme quando estiver estabilizado, de acordo com o equipamento no rumo do Cerro Romeo 371. Afirmativo. Proa do 371 no momento, tendo 5.000 pés, vai subir para 070. Na sua escuta, o TAM 4640. Charlie Charlie, serviço radar terminado. Chame o controle Uberaba no 20.8. Caso não ingresse na área de Uberaba, informe aquele controle.